A gente teve uma resolução do nosso problema, né? Ou pelo menos uma tentativa, ou o que eles acham como resolução. Nós acordamos hoje pela manhã e fomos até a recepção do hotel para falar com o cara e tudo mais. E ele não ligou pra gente. Não olhou na nossa cara. Não olhou na nossa cara. Até que uma hora a gente falou, você pode falar com o staff de novo? Ele falou, você vai falar. A gente falou, não. Aí a Vitória, tipo, explodiu. Aí eu explodi também, a gente foi pra cima gritando com o cara, a gente foi pra cima dele gritando. Quero meu dinheiro de volta, me devolve, xingando às vezes também. Mas tentando não falar muito palavrão. E aí ele foi pra uma parte que são todos os quartos. E a gente foi atrás dele gritando. Aí começou a aparecer uma galera em volta, os caras que trabalham ali por perto. E nisso ele pegou um pedaço de uma coisa que ele coloca, uma placa que ele tem lá, e queria vir pra cima da gente. Aí eu voltei pra recepção tentando pegar alguma coisa também. Mas ainda bem que eu não achei, porque senão ia ter sido pior. E aí é isso, a gente tinha ligado pra polícia pela manhã, antes disso acontecer. E eles falaram que não iam no hotel. Eu falei, por favor, eu preciso da sua ajuda. Eles falaram que não iam pro hotel. Eles deviam estar muito ocupados, ou sim, jogando, ou comendo, ou dormindo na casa deles. Tinha acabado de chegar, então provavelmente tinha tomado café. E aí, quando isso aconteceu, o velho ligou pra polícia. Rapidinho eles chegaram, vieram quatro caras perguntando o que tinha acontecido. Sim. E aí o velho começou a xingar, começou a falar, e não tinha ninguém pra falar inglês pra gente o que ele tava falando. Até que apareceu um cara que falava uma língua aqui do Laos, e tinha um amigo dele que falava laosiano. E aí eles puderam conversar com o cara começou a traduzir pra gente. Só que aí a gente também ficou querendo, quero saber o que tá acontecendo. E é um dos policiais, tava muito nervoso com a gente. Justamente o cara que eu falei pra Vitória ontem, que se eu fosse mais porra louca, eu dava um murro na cara desse policial, porque não foi. Ele tá uma cara de bobo, mas. Ele tá uma cara de bobo, não, uma cara de filho da puta, uma cara de filho. Ele olhava e dava risada das coisas que a gente, quando os caras traduziam. E aí ele veio, ficou nervoso, ficou vermelho, xingando e tal. Aí teve uma hora que eu falei. Porque a gente tava com a câmera na mão. E a gente falou que ia gravar tudo. Quando a gente tava na polícia, eles falaram que aqui vocês não podem gravar, aqui é nosso escritório, vocês não podem. Mas mesmo assim, mas ontem eles deixaram a gente gravar tudo. E aí teve uma hora que eu virei e falei, Vitória, grava. Aí a Vitória começou a gravar, aí um dos policiais viu. Aí a gente falou, não, a gente tem que gravar. Se alguma coisa acontecer com a gente aqui, a gente tem prova do que aconteceu. E aí nisso continuou, aí um policial saiu de trás do grandão e foi pra cima da Vitória pra tomar a câmera. Pra desligar a câmera assim, com a mão fechada. Aí eu fui pra cima dele, puxei ele e falei, não, você não vai mexer, você não vai. Foi uma situação que eu segurei ele, ele veio pra cima de mim, eu tipo, meio que me aprontei assim pra ir pra cima dele também. Aí nisso já vieram três outros policiais, um sacou uma algema ali e falou, vem. Eu falei, não fiz nada, vocês estão errados, vocês têm que ajudar a gente, vocês são polícia pra turista. E aí a gente falou, vocês têm que ajudar a gente. Peraí, deixa ele passar. Voltando. Vocês têm que ajudar a gente. Isso não é um problema nosso, é um problema do cara do hotel. Um problema, lógico, é dinheiro nosso, a gente deixou, a gente vacilou. Mas o cara do hotel tá cagando pra gente, vocês deviam ajudar a gente. E aí eles queriam algemar a gente e tudo mais. Aí eu falei, se vocês não vão mexer com ela. Se vocês não mexerem, eu tô de boa. E aí o outro cara que falava inglês falou, cara, calma, vocês estão no país dele. É o cara, o que traduzia. O hóspede ficou com muito medo e começou a falar pra gente que a gente não tava no país, no nosso país, que a gente devia ficar quieto, senão as coisas iam ficar piores, porque a gente tá aqui com todo mundo contra a gente, então calma, fica quieto, porque cada vez vai ficar pior. Não sei o que, a gente começou a perceber que se a gente fizesse qualquer coisa ia ferrar. Infelizmente a gente não é nada aqui pra eles. E a gente tá sozinho, tipo, todo mundo no Brasil tá dormindo. Exatamente. E que se eu falasse com a minha mãe ou com os meus pais alguma fazer coisa, nada. Que eles não iam dá pra fazer? Fazer? Não tem o que fazer. A gente tá, tipo, no meio de uma cidade perdida, sem ninguém, um lugar horrível e, tipo, todo mundo contra a gente, roubando nosso dinheiro, não ajudando a gente. A polícia, infelizmente. E aí, não aí nisso, polícia. Deu pra perceber que eles os caras. Eles não usam nem uniforme. E aí deu pra perceber que os caras. Cara, os caras ganham alguma coisa com isso. Porque não é a primeira vez que isso acontece nesse hotel.
Mesma coisa, a polícia vai lá. Ontem eles ficaram com uma cara de bunda, tipo, ah, tá bom, o cara, um gringo perdeu dinheiro aqui, foda-se. No final, ficaram conversando, foram lá, conversaram com o velho, gritaram, não sei o quê. Vieram, falaram que a gente tinha que fazer check-out, porque o velho queria era que a gente fizesse check-out. Só que eu tava falando pra eles, batia na tecla, não tenho dinheiro pra pagar outro hotel e não tenho dinheiro pra pagar ônibus. Alguém vai ter que se virar pra me arrumar isso. E aí começaram a conversar com o velho e aí a solução que eles arrumaram é que iam pagar o nosso ônibus pra Vientiane, que é a capital do país, e de lá a gente vai se virar pra voltar pra Tailândia e ver o que a gente faz. A solução deles. Eles roubaram pelo menos 4 milhões do dinheiro deles. 4 milhões. É que são equivalente aí a um pouco mais de $500, mais ou menos. A solução que eles deram é dar 300 mil reais, 300 mil do dinheiro porcaria deles, para os gringos irem embora, para eles pararem de ter que trabalhar, para eles assim, pararem de ter que fazer as coisas, porque eles estão enchendo o saco. Vão ficar aqui pelo menos mais 2 dias, a gente tem que trabalhar, tem que fazer as coisas. Vamos dar 300 mil para eles, vamos alugar, pegar um ônibus e deixa eles para lá. Bom, eles falaram, a gente vai dar o dinheiro para você comprar o ônibus, o dinheiro, bilhete do ônibus e para almoçar, e vocês vão embora. A gente falou, não, tudo bem, cara, sabe, esse dinheiro, eles com certeza, não posso estar julgando e tal, mas cara, eles estão envolvidos nisso, conversaram muito tempo tá com... Você está julgando e está acontecendo. Estou julgando e está acontecendo, isso, ok? Eles estão, com certeza que eles estão envolvidos, porque não é a primeira vez, depois eles acompanharam a gente no quarto, pra gente arrumar as coisas e sair, e eu falei para um dos policiais, você sabe que isso acontece aqui, né? E eu falei, e ele falava inglês. Vai te dar mais trabalho ainda. Em vez de você ficar lá sem fazer nada, você vai ter que vir aqui o tempo inteiro, porque sempre vai acontecer. Só que eles estão ganhando mais trabalho pra você, mais trabalho pra você, porque você é sua cara também que tá nessa. Eles estão ganhando dinheiro com isso, então o que a gente falou foi só, cara, a gente só quer ir embora. Você sabe o que está acontecendo, o dono sabe quem tá pegando, isso acontece várias vezes, vocês têm que vir aqui várias vezes. Bom, enfim, os caras estão, sei lá, eles vão ganhar alguma grana com isso, com certeza, porque eles deram como se fosse coitado, atirando do bolso do policial. Tudo bem. Agora a gente tá no ônibus pra Vientiane, já tinha um ônibus esperando na porta, assim. Na porta. O ônibus era 5 da tarde, eles iam levar a gente pro terminal. Não, e do nada. Doação. Não, a gente leva vocês pro terminal, não tem problema. E do nada, apareceu um ônibus que era agora. E aí, cara, é o que tem, né? A gente não vai reclamar que a gente já pegou ônibus assim na Bolívia, até aqui na Ásia mesmo. Mas esse é o ônibus que a gente tá agora. Então é poeira subindo pra lá e pra cá, sacola e tudo mais. Mas a gente só quer chegar agora em Vientiane, ver o que a gente faz, se fica um tempo só pra dar uma relaxada, pra esfriar a cabeça e ver o que a gente consegue de trabalho por lá pra... Não trabalho, mas a gente tem feito algumas coisas pra conseguir dinheiro na estrada. E aí voltar pra Tailândia e... Por favor, voltar pra Tailândia. Voltar pra Tailândia e ver o que a gente faz nos próximos semanas e meses aí da viagem e tal. Porque Tailândia, pelo menos pra gente, tem sido a casa, assim, lar, doce lar, pra gente voltar e resolver as nossas coisas e ficar por lá um pouco. Pelo menos também sem pagar acomodação, que é o que a gente faz na Tailândia. Mas é... Só queria passar como que deu final a isso, a esse Por caso, favor, esse problema que a gente teve. Tenta evitar ao máximo acontecer isso em qualquer outro país do mundo. Porque eu tenho certeza, não é porque é no Laos que é uma coisa assim, em qualquer lugar do mundo ia acontecer uma coisa desse estilo e a polícia não ia ajudar e não ia acontecer, talvez em outro lugar a polícia fingiria que estaria fazendo mais coisa e tudo mais, mas evita, tenta ao máximo. Guarda aqui... seu dinheiro, guarda suas coisas, não fica tranquilo porque o país é honesto, o país não sei o quê. A gente tem... ruim tem em todo lugar. Em todo, né? Lugar do Como mundo. Tem muita gente boa que deu carona pra gente, a gente teve momentos bons, mas o Laos não foi a nossa melhor experiência. A gente tá indo embora daqui, e de repente, se um dia a gente voltar, espero que seja melhor. Mas conheci outros países agora, porque essa experiência foi ruim. Mas, anyway, a gente tá bem, a gente tá com saúde e dinheiro a gente recupera. A gente tá bem mais pobre, mas... Dinheiro a gente recupera. É isso, a gente vai continuar viajando, a gente tem que viajar porque, cara, não sei, a gente quer conhecer outros países pra tirar essa coisa da nossa mente.
Os países vizinhos foram muito bons pra gente. E acho que é só uma fase. É só uma fase. Daqui a pouco a gente tá de volta na Tailândia, a gente já tá conseguindo algumas coisas pra fazer. Então é isso. Tá? Só pra saber, a gente tá indo a caminho de Vientiane. E quando a gente chegar lá, a gente tenta gravar alguma outra coisa só pra falar como foi a viagem, se foi tudo bem. Tchau, tchau.